O segredo. Eu descobri um segredo. Nossa, meu amigo. E qual é? Todo adulto tem um segredo. E a gente pode se aproveitar disso. Nossa, é mesmo? E como assim? É só a gente chegar pra qualquer adulto e falar. Eu sei de toda a verdade. E pronto. Eles vão dar dinheiro pra gente, vão dar doce, qualquer coisa. Ô, meu amigo, que legal. Alguns minutos depois... Mamãe, eu sei toda a verdade. O segredo, parte 2. Mamãe, eu sei toda a verdade. Ai, meu filho, por amor de Deus, toma aqui esse dinheiro. Não fala nada pro seu pai, hein? Alguns minutos depois... Papai, eu sei de toda a verdade. O quê? Toma aqui, meu filho, 10 reais. Mas, por favor, não conta nada pra sua mãe, hein? Que legal, isso dá certo mesmo. Eu vou ficar milionário com essa história. Olha lá mais um trouxa. Seu moço, eu sei de toda a verdade. Sabe mesmo? Ah, então dá um abraço pro papai, filhão. Feliz Dia das Crianças! Oba, mãe! Obrigado! De nada. E você, meu amor? Oi, mãe. Você não vai ganhar presente porque você já tá grandinho, você sabe, né? É, eu sei. Eu não sou mais criança, né? Tudo bem, mãe. E daí que eu não sou criança? Eu só queria ganhar um presente! Atenção, hein? Quando eu falar já, nós pulamos, somos amigos, estamos jogando em dois, hein? Então, já! Eita! Era pra me pular? Pula, seu égua! Tá bom, lá vou eu. Pronto, já estamos armados, já pegamos as armas. Agora é o seguinte, eu vou na frente e você me dá cobertura, beleza? Beleza! Menino, que diabo você tá fazendo, hein? Eu tô dando cobertura, você não falou pra me dar cobertura? Eita, moleque égua! Ó, fica aí, eu vi um cara entrando naquela casa. Eu vou lá dar um tiro nele. Fica aí, fica aí. Beleza. Ai, meu Deus. Tem cara aqui, tem cara aqui, tem cara aqui. Eu vou jogar uma granada pra te ajudar. Pera aí. Toma. Não, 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 ainda estou aqui, seu égua. Papai, eu quero emagrecer. Como é que eu faço, hein? Só tem uma solução, meu filho. Qual, papai? Você move a cabeça da direita pra esquerda e da esquerda pra direita. Quantas vezes, papai? Todas as vezes que te oferecerem comida. Mamãe, mamãe, o que foi, meu filho? O que temos para comer hoje, mamãe? Hoje, meu filho, nós temos floco de milho vaporizado com frutos do mar em conservas. Cuscuz com sardinha de novo, mamãe. Ah, você não gostou não, é? Peraí. Coronilda. Presente. Pandemilson. Presente. Alcongelson. Presente. Lockdalson. Presente. Mascareide. Presente. Vacinária. Faltou. Faltou? Aham. Sim. Mamãe, a senhora tá com uma cara que parece a vovó quando tá cagando, hein? Seu moleque filho de uma égua. Moça, não precisa tirar dele não. Pode deixar comigo. Nossa, me mexi. Moça, não atira não. Eu deixei a panela de feijão ligada lá em casa. Papai, o que foi, meu filho? Qual é o papel do homem? Meu filho, o papel do homem é mandar na casa, botar dinheiro dentro da casa e tomar as decisões. Então, papai, quando eu crescer, vou querer ser homem igual a mamãe. Olá, gatinha. Tudo bem? Eu te conheço por acaso? Cai fora! Ah, é, né? Eu quero falar uma coisa pra você. Que coisa é essa? Tinha uma época na minha vida que toda mulher queria me pegar. Nossa! Sério? Que época? Na época que eu era recém-nascido. Mãe, o que foi, meu filho? Posso te fazer uma pergunta? Pode sim, meu filho. Que é o que é? Que dá muitas voltas e não sai do lugar. É o relógio, meu filho. Parabéns, mamãe. Agora, o que é o que é? Tem cabeça, tem dente, não é bicho e nem gente. É o alho, meu filho. Agora eu vou fazer uma pergunta para você e quero ver você responder, meu filho. Pode fazer, mamãe. O que é o que é? Nunca volta, embora nunca tenha ido. Nossa, mamãe, essa é muito difícil. Vou perguntar pra galerinha de casa. Galerinha, se vocês sabem a resposta, deixa nos comentários, por favor. Beijo! Tchau! Mãe, o que foi, meu filho? Mamãe, o que é o que é um pontinho verde no meio do gelo? É muito fácil, meu filho. É uma azeitona esquiando. Agora é minha vez, meu filho. Pode perguntar, mamãe. O que é um pontinho vermelho em uma árvore?
Essa é muito fácil, mamãe. É um orangotango. Agora é minha vez, mamãe. Pode perguntar, meu filho. Qual é a aula favorita da vaca na escola, mamãe? Essa é muito difícil, meu filho. Vou perguntar pra galerinha de casa. Galerinha, se vocês sabem qual é a resposta, deixa nos comentários, por favor. Beijo! Tchau! Eita, meu Deus, chegou um embuste. Oi, amor, chegou cedo. Cheguei, não tô muito bom não, viu? O que foi que eu fiz? O menino lá do bar. Então tô dizendo que esse menino não é meu, não. Nada a ver. Sente aqui pra gente conversar, que eu quero saber essa história direitinho. Tá? Sente. Sim, por que é que estão falando isso? Porque eles disseram que eu tô com você há 3 meses e você tá grávida de 9 meses. Nada a ver. Nada a ver. Vamos fazer as contas. Que esse homem? Que homem, menino? Foca aqui na conversa, só vive bem, fica vendo coisa. Sim, vamos fazer as contas. Tu tá comigo há quanto tempo? 3 meses. E eu contigo? 3 meses. E nós dois juntos? 3 meses. Faça as contas. 3 mais 3 mais 3 dá quanto? 9 meses. Tá vendo aí? E você vai indo na onda dos seus amigos, Reinaldo. Tá vendo aí? Isso tudo é inveja. É mesmo. Eu não vou nem me estressar. Que eu não posso estar me estressando. É mesmo. Olha, eu vou falar uma coisa pra você. A sua sorte é que ninguém me procura. Ninguém dá um assobio na rua. Ninguém dá um piscio. Amor, mulher feia é igual jumento. Só quem procura é o dono. Mamãe, mamãe, o que foi, meu filho? Filho vizinho, ele é feio igual a peste. Parece um cachorro cagando. Meu filho, não chame os filhos dos outros de feio. Que o seu vai nascer igualzinho. Como que a senhora sabe disso? É que eu também chamava. Amor, se eu morrer, você casa com o Zé? Nossa, logo com o Zé? Você tem uma raiva dele? É por isso mesmo. Eu quero que ele se lasque também. Amor, vou viajar por 3 dias para uma reunião de trabalho. Amor, vem aqui. Vamos fazer uma oração junto, antes de você viajar. Tudo bem, meu amor. Oremos. Senhor, conceda uma viagem segura para o meu marido. Amém. Proteja de toda ansiedade e tentação. Amém. Torne o impotente acaso uma mulher oqueira. Se ele pretender me enganar, que sua amante morra. Se ele quiser cometer uma traição, não deixe ele voltar. Que morra lá mesmo. Amor, vamos parar de orar. Deus me falou no coração que a reunião foi cancelada e eu vou ficar em casa. Atenção, turma, eu estava olhando a lição e eu percebi que ficou um aluno sem fazer a lição de casa. Carlinhos, tô aqui, professora. Carlinhos, por que você não fez a lição de casa? É porque eu moro em apartamento. A minha sogra caiu do céu. Nossa, meu amigo, ela é tão boa assim pra você? Não, meu amigo. A vassoura dela quebrou quando ela passava por cima da minha casa. Ai, ai, perdeu. Mas eu tô jogando. Tá me tirando, parceiro. É que eu tô platina ainda. É sério isso? Toma isso aqui. É. Aí. Pobre, oi. Por que tu não trabalha? Rapaz, porque eu nasci com uma doença, não sabe? Ah. Ela atinge minhas artérias, meus membros musculares e acaba dando uma cefalência corporal. E que diabo é isso? Preguiça. Suas mais burra da terra! Como era chamado os navios que traziam escravo para o Brasil? Era o Titanic! Qual a capital do Brasil? É Espanha! Qual é a moeda oficial dos Estados Unidos? Ela é redonda! Qual é a pessoa mais honesta do Brasil? É o presidente Lula! Alô, é da rádio? Sim, é da rádio! Eu quero mandar uma música! E pra quem você quer mandar a música, meu amigo? Eu quero mandar a música pra minha prima Marli! E que música você quer mandar pra ela? Eu quero mandar música pra ela, porque toda vez que ela vem almoçar aqui em casa, ela só come do lado de fora, porque ela não gosta de sentar dentro de casa. Ela prefere sentar no banquinho, ali no quintal. Eu quero mandar essa música pra ela.
E qual é a música? É aquela. Come lá fora, Marli. Mas essa música não existe. Existe sim. Essa daqui, ó. Alô, eu queria pedir uma música. Pois não, meu jovem, qual que é a música? É aquela dos tênis da Nike. Tênis da Nike? Não, essa música eu não conheço. Como é que ela é? Ha, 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 tênis da Nike, tênis da Nike, ha, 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 tênis da Nike. Só um segundinho. Alô? Ele atendeu. Alô? A Clara tá aí? Não. Aqui não tem nenhuma Clara. E a Gema? Agora é minha vez. É verdade. Amiga, espera um pouquinho. Alô? Alô? É a Mônica? Sou eu sim. Quem fala? O Cebolinha tá aí? Agora é minha vez. Barnabé, tu não vai acreditar no que eu acabei de ver ali na cozinha agora. Foi o quê, macho? Eu vi um vulto. Um vulto? Sim, de um homem com três cabelos. Oxe, para com essas coisas, Juninho. Ele disse que tava te procurando, Barnabé. Arrependido em nome de pastor Valdemiro. Ele tá chegando, meu Deus. Ai, eu tô sentindo a presença dele. Juninho, pelo amor de Deus, Juninho. Ele tá vindo, Barnabé. Ah, com o diabo no diabo, diabo. Fica parado, Barnabé. Não se mexe não, pelo amor de Deus. Eu tô passando mal. Entra na minha casa. Entra na minha vida. Olha ele aí atrás de tu. Ai, pelo amor de Deus, sai, satanás, diabo. Atenção, turma. Carlinhos. Aqui, professora. Carlinhos, cite três partes do corpo que começa com a letra Z. Essa é muito fácil, professora. Exólio, zovido e zoreia. Ah, é, né? Por essa resposta, eu também vou te dar uma nota que começa com a letra Z. Você sabe qual é? Deixa eu pensar. Já sei. Uns oito. Meu amor, onde você está? Estou em casa, amor. Tem certeza? Sim. Então liga o liquidificador. No dia seguinte... Alô, amor. Onde você está? Estou em casa, meu amor. Tem certeza? Sim, meu amor. Por quê? Então liga o liquidificador. Alguns dias depois... Querida, cheguei! Ué? Meu filho, onde está sua mãe? Não sei, papai. Ela saiu e levou o liquidificador. Próximo! Aqui, doutor. Tudo bem? Tudo bem, doutor. O senhor é casado? Sim. Sou casado. Com quem? Sou casado com minha mulher. Por acaso, o senhor já viu alguém casado com homem? Já vi sim, doutor. Quem? A minha mulher. Amor, eu tenho notícia pra te falar, mas não sei como. Pode falar, meu amor. Fiz o teste de DNA. Infelizmente, o menino não é nosso. Ué, você é esquecida mesmo, né? Não lembra, não? Quando a gente tava saindo da maternidade, o menino tava cheinho de cocô. Aí você falou, vai lá, troca ele que eu te espero. Aí eu peguei o bem limpinho e deixei o cagado lá. Mãe, cheguei! Nossa, quebrei o óculos da mamãe! Filho, você viu o meu? Ah, não acredito! Ah! Não, mamãe, foi sem querer! Ah! Tava no chão, mamãe! Isso é pra você nunca mais quebrar o óculos da mamãe! Tá bom, mamãe! Amor, fala, meu bem! Eu estou com uma grande dúvida. Qual é a dúvida? Por que é que a mulher chora tanto quando briga com o marido? É porque é proibido matar. É crime. Meu filho. Oi, mamãe. Meu filho, me responda um local onde cada ser vivo pertence. Pode perguntar, mamãe. O peixe vive aonde? Na água. O macaco vive aonde? Na floresta. E a preguiça? Na gente. Coronilda. Presente.
Pandemilson. Presente. Alcon Gelson. Presente. Loki Dalson. Presente. Mascareide. Presente. Vacinária. Faltou. Faltou? Uhum. Meu amigo, eu estava olhando aqui. O sintoma da Covid é a mesma coisa de que quando a sua mulher pega seu celular desbloqueado. Dá falta de ar, dor de barriga, a cabeça dói. E quando ela pergunta quem é essa mulher aqui na foto, aí começa a tosse seca. Papai? O que que foi, meu filho? Papai, eu achei essa carteira com dinheiro dentro, mas tem o nome do dono dela. Nossa, filho! O que que você acha, pai? Eu devolvo para o dono ou eu gasto dinheiro? Devolve nada, filho. Pode gastar tudo. É seu. O dono que se dane. Eba! Vou gastar tudo! Valeu, papai! Algumas horas depois... Filho! Oi, papai! Você disse que aquela carteira tinha o nome do dono nela. Sim, papai. Afinal de contas, de quem era? Era sua, papai. Ô, diploma! Bom dia, dona Maria! Você tem pão? Hoje não tem não, meu filho. Mas eu vou pedir pro meu netinho buscar em outra padaria. Diploma! Diploma! Vem aqui! Oi, vovó! Você me chamou? Dona Maria? O nome do seu netinho é Diploma? Não, meu filho. O nome dele é outro. Eu que coloquei o apelido dele de Diploma. Mas logo Diploma? Não tinha outro apelido? Tinha que ser Diploma? É que é o apelido mais certo pra ele. É Diploma. Por quê? É que eu mandei minha filha pra São Paulo estudar. E minha filha estudou 4 anos em São Paulo. E chegou aqui com esse diploma aí. Garoto, vem cá. Eu tô com essa caixa pra entregar. Você sabe onde mora o seu João do Brejo? Na casa dele. Meu Deus do céu, mas que moleque Zé Ruela. Meu amor, vem cá. Você namoraria com essa moça? Se você fosse solteiro? Não. Fala a verdade. Não vou brigar com você, não. Se eu falar, vai ter problema, né? Eu não vou brigar com você. Tem certeza? Tenho. Namoraria sim. Com certeza, né? Não fala mais comigo. Conjugando o verbo. Meu filho, vem aqui. O que foi, mamãe? Meu filho, eu vou te fazer uma pergunta e quero ver se você é inteligente. Beleza? Beleza. Meu filho, se eu digo fui bonita, é passado. Mas se eu digo serei sempre bonita, é o quê, meu filho? Isso é impossível! Volta aqui, moleque, filho de uma égua! Meu filho! O que foi, mamãe? Fala pra galerinha de casa qual é a frase do dia! Galerinha, se um dia você sentir um vazio dentro de você, coma, que é fome! Aprendendo na escola! Mamãe, eu tenho uma novidade muito boa pra contar pra senhora. Que novidade é essa, meu filho? Você me deixou curiosa, hein? Mamãe, hoje a professora ensinou pra gente qual é a mão direita. Nossa, que legal, filho. Mostre ela pra mamãe. Olha só, mamãe. Ótimo. Parabéns, meu filho. Agora me mostre a mão esquerda. Ah, mãe, isso ela vai ensinar só amanhã. Quantos anos tem seu namorado? 51. Nossa! Poderia ser seu pai. É. Mas é o seu. Amor, amor, estou ouvindo barulho. Levanta, levanta, vai. Coloca a cara na janela. Assim vão pensar que temos um cachorro. Melhor você ir, amor. Assim vão pensar que a casa é mal assombrada. Uai, o que está acontecendo? O que foi? Você vai pra onde? Eu vou sair com minhas amigas. Eu não estou gostando da sua roupa não, hein? É só não usar. Gente, então tá confirmado, eu vou. Não, você não vai não. Eu. Não vou mais não. Mas eu ia, viu? Meu amor. Oi, meu bem. Você viu? O rapaz foi curado da Covid. E foi pedido de casamento na saída do hospital? Coitado do rapaz. Coitado, por quê? Mal se recuperou de um problema, já surge outro. Graças à minha ex, eu voltei a andar. Por quê? Ela é médica? Não. Ela ficou com o carro.
Hoje a professora fez uma pergunta e eu fui o único que levantou a mão para responder. Que orgulho, meu filho! E o que ela perguntou? Sabidão da mamãe! Quem não fez a lição de casa? Papai! O que foi, meu filho? Papai, como o senhor já é uma pessoa experiente, qual é o segredo para a vida? O segredo para a vida, meu filho, é beleza e paciência. Por quê, papai? Se der certo, beleza. Se der errado, paciência. Papai! O que que foi, meu filho? Se um dia o senhor ficar rico, o que você vai fazer? A primeira coisa, meu filho, eu não quero ver nenhum dos meus amigos passar dificuldade. E o que o senhor vai fazer, papai? Me mudar pra bem longe. Batatinha frita, 1, 2, 3. Papai, papai! Não se mexe não, meu filho. Papai, eu vou soltar um peido. Segura esse peido, meu filho. Não consigo, papai. Ah, que alívio. Nossa senhora, que catinga fedorenta. Isso que dá, comprar uma cartela de ovo por 10 reais. Próximo. Doutor, antes de mais nada, queria te dizer que fui no farmacêutico primeiro. Ah é, né? E que besteira ele falou para você fazer. Ele falou para procurar o senhor. Me fala o que o senhor tem. Uma mulher, uma vaca e uma galinha. Não é isso. O que o senhor está sentindo? Ah tá. Vontade de largar a mulher, vender a vaca e comer a galinha com o quiabo. Ah, doutor, estou tão nervoso. Essa vai ser a minha primeira operação. Ah, não se preocupa. É a minha também. Ah, graças a Deus mais um dia. Querida, cheguei. Ô, meu amor, onde você tá? Ah, deve estar na cama. Vou fazer uma surpresa pra ela. Oi, amor. Ah! O que é isso? Quatro pernas e ela só tem duas? Isso não vai ficar assim não, hein? Toma, seu vergonha. Isso aí é pra você nunca mais trair o seu marido. Nunca mais vai trair ninguém na vida. Ah, cansei. Vou tomar uma água. Ah! Oi, amor, tudo bem? Quem era aquelas pessoas lá no nosso quarto? Amor, são seus pais que chegou de viagem. Estavam muito cansados e foram tirar uma soneca na nossa cama. Por quê? Nada não, amor. Amor, aconteceu alguma coisa? Nossa Senhora Protetora dos Maridos Égua, me ajude, por amor de Deus. Galerinha, o que eu faço agora? Deixa nos comentários, por favor. O que foi, meu filho? Os meninos lá da rua estão me chamando de cabeçudo, papai. Não, meu filho. É mentira deles. A sua cabeça é pequenininha. Agora, dá licença de frente da TV, que eu quero assistir meu jogo. Seu cabeça de jirimum. Oi, tudo bem? Tudo bem. E você? Eu tô ótimo. Você é muito linda. Obrigado. Onde posso te ver melhor? Nas fotos. Mas eu quero te ver de perto. Dá zoom. Meu pai é mais corajoso do que o de vocês. Ele fez um safári na África e matou 3 elefantes, 10 jacaré, 5 leão e 2 leopardos. E meu pai é mais corajoso ainda. Ele foi para a floresta amazônica e matou 2 leões, 2 sucuris de 15 metros e vários jacarés. Vocês já ouviram falar do Mar Morto? Eu já ouvi falar. Eu também. Pronto. Foi meu pai que matou. Olá, garoto. Olá, seu moço. Garoto, eu estou morrendo de sede. Você não tem um copo d'água para me arrumar? Tenho sim. Só um minutinho, senhor. Pronto. Tá aqui. Você me trouxe água em uma bacia? Ah, fazer o quê, né? Moço, a água tá boa? Tá sim. Por quê? É porque tinha um rato morto dentro dessa bacia. Ah, seu moleque filho de uma égua. Eu deveria quebrar essa bacia em cima da sua cabeça. Moço, não faz isso não, por amor de Deus. É que essa bacia é que a minha mãe usa pra mijar dentro. Mãe, a professora me passou um exercício de português, mas eu não estou entendendo. Você pode me ajudar? Posso sim, filho. Deixa eu ver aqui. Ah! Olha só, meu filho. Na oração, o marido chega em casa de surpresa e encontra a esposa no quarto. Onde está o sujeito? Olha, mamãe, se não tiver dentro do guarda-roupa, deve estar debaixo da cama.
Papai! O que que foi, meu filho? Papai, posso te fazer uma pergunta? Pode sim, meu filho. Papai, por que Jesus Cristo, quando ressuscitou, ele apareceu primeiro para as mulheres e não para os homens? Não sei não, meu filho. Eu acho que ele queria que a notícia se espalhasse mais depressa, né? Se gostaram do vídeo, me siga nas outras redes sociais. Beijo! Tchau! Amor, eu vou ali na rua pra levar o cachorro pra passear, tá? Eu tô farta que todos os dias você levar esse cachorro pra passear e nunca me leva. Eu não sabia que você queria mijar na rua. Papai? O que que foi, meu filho? Papai, posso fazer uma tatuagem? Tá. Se quiser, pode fazer até duas. Sério, papai? É. A segunda é pra ficar por cima da cicatriz que vai ficar. Se você fizer a primeira. Cadê o pai? Tá aqui, ó, dentro do meu oi. Mãe, mulher, me dá 10 reais. Só se eu vou tirar 10 reais do meu... Menino, não fala dizer o diabo bem aqui, não. Mãe, mulher, faz uma pipoca que eu tô é com fome. Menino, tu vai tentar o com reza, menino? Mãe, tô com vontade de comer uma coisa doce. O pacote de açúcar tá bem, hein? Come. Mãe, senhora, vai pra onde, mãe? Aqui, ó, vou pra casa da tomadinha. Eita, meu filho, presta atenção. Pode perguntar, papai, que agora eu vou acertar. Vou perguntar de novo. Se eu tenho 5 maçãs e como 2 maçãs e meia, quantas maçãs sobram, meu filho? Sobram 4, papai. Ajudando na lição. Filho! O que que foi, papai? Posso te fazer uma pergunta, meu filho? Pode sim, papai. Filho, você acha que sua professora desconfia que eu estou te ajudando a fazer a lição de casa? Acho que sim, papai. Por quê, meu filho? Ela, papai, até já me disse que o senhor deveria voltar pra escola. Filho, o que que foi, mamãe? Meu filho, vai no mercado comprar um mata-barata, porque aqui está cheio de barata em casa. Tá bom, mamãe. Alguns minutos depois... Pronto, mamãe, tá aqui. Meu filho, como que é possível? Eu pedi pra você comprar um mata-barata, e olha o que você traz. Um mata-leão. Mamãe, se isso aqui mata leão, como que isso não vai matar barata? O boletim da escola. Nossa, meu pai vai ficar igual um burro bravo comigo. E aí, papai? Cheguei. E aí, filho? Como é que foi na escola? Pai, esse é meu boletim da escola. Deixa eu ver aqui, meu filho. Nossa, eu nunca vi tanto zero na minha vida. É assim mesmo, papai. Não é assim não, filho. Na minha época, as notas baixas eram punidas com uma boa surra. Que legal, papai. Amanhã a gente pega o professor na saída. Papai? O que que foi, meu filho? Quando eu casar, eu vou mudar de vida. Meu filho, se você tiver plano de mudar a sua vida, você tem que mudar enquanto é solteiro. Porque depois que você casa, você não consegue nem mudar de canal da televisão. Essa é a verdade. Mamãe? Oi, filho. O que foi? Mamãe, você sabia que vermelho é a cor do amor? Sei sim, meu filho. Por quê? Mamãe, eu te amo. Toma aqui meu boletim. Mãe, a pizza chegou. Que legal, meu filho. Espera aí que eu vou pegar o refrigerante aqui na geladeira. Nossa, mãe. A pizza vem sem recheio. O quê? Pera aí, que eu vou ligar na pizzaria agora. Alô, é da pizzaria? Escuta aqui. Sua incompetente, sua telefonista de meia tigela. Oi, motoqueiro? Ah, agora você põe culpa do motoqueiro. Mamãe, pera aí, meu filho. Quando esse motoqueiro vir aqui, eu vou pegar no chifre desse motoqueiro e vou quebrar ele no meio. Mãe! Pera aí, filho. Escuta aqui, sua Zé Ruela. Mamãe, é que eu abri a pizza ao contrário. O quê? Moça, é que houve um engano. É que eu liguei na pizzaria errada. Passar bem. Mãe, desculpa. Foi mal. Foi mal, né? Pera aí. Qual o seu maior sonho? O meu maior sonho é ganhar 20 mil reais todos os meses, igual meu irmão. Nossa! O seu irmão ganha tudo isso? Não. É o sonho dele também. Amor, você viu o vizinho do lado? Quando ele sai de casa, ele enche a mulher dele de beijo. Você viu? Vi sim, amor. E por que você não faz o mesmo? Amor, eu nem conheço a mulher do cara. Vai que ela não gosta. Meu filho, o que que foi, mamãe? Estou amando ver você fazendo a lição de casa. Pois é, mamãe.
Filho, eu vou te fazer uma pergunta. Pode perguntar, mamãe. Em qual dia da semana você mais gosta da escola? Domingo, mamãe. Por quê? Porque ela está fechada. Oi, princesa. Seu pai é pintor? Não. Por quê? Porque você parece uma obra de arte. E seu pai é eletricista? Não. Por quê? Porque eu pareço um gato? Não. Porque você parece uma gambiarra. Oi, gatinho. Oi. Você tá solteiro? Tô. Tô sim. Então, aproveita. Que você vai continuar, viu? Lava isso direito, hein? Vai procurar quem te pariu. O que foi que você disse, seu égua? Eu perguntei cadê a bucha e o bombril. Meu filho, o que é que foi, mamãe? Se eu tivesse escutado o que a minha mãe falou quando eu era criança, eu estaria rica. Rica, meu filho. E o que a sua mãe te falou, mamãe? Eu não sei. Eu não escutei. Meu filho, o que é que foi, mamãe? Esse controle não está funcionando. Dá uma olhadinha. Tá funcionando, não? Tá, não. Fazer o quê? Dá uma olhadinha. Ah! Tá fazendo o quê, filho? Mamãe, você não disse pra dar uma olhadinha? Eu estou olhando. Nossa senhora! Seu Zé Ruela, quando eu disse dar uma olhadinha, é pra dar um jeito. Amor! Ora! Hã? Ora! O quê? Ora! Eu tô falando! A hora do relógio! Que hora é? Ah, entendi! Vou de casa! Pois não! Ô moça, eu vim reclamar que seu cachorro tá correndo atrás das pessoas de moto! É mentira! Meu cachorro nem moto tem! Papai! O que foi, meu filho? Papai, eu achei essa carteira com dinheiro dentro. Mas tem o nome do dono dela. Nossa, filho! O que você acha, pai? Eu devolvo para o dono ou eu gasto dinheiro? Devolve nada, filho. Pode gastar tudo. É seu. O dono que se dane. Eba! Vou gastar tudo! Valeu, papai! Algumas horas depois... Filho! Oi, papai! Você disse que aquela carteira tinha o nome do dono nela. Sim, papai. Afinal de conta, de quem era? Era sua, papai. Quem será que tá batendo na porta? Olá, tudo bem? Olá. Entrega pra Carlinhos Marinheiro. É o meu filho. Uai, o que será isso aqui? Amor, vem aqui. Olha só, o que chegou pro nosso filho? Nossa, amor. Está escrito em YouTube. O que será? Eu não sei, não. Vamos chamar nosso filho. Pra saber, né? Filho! Vem aqui! Oi, mamãe! Nossa! O que é isso aí, papai? É uma caixa, meu filho. Que chegou pra você do YouTube. Que legal, papai! O que será que tem aqui dentro? Temos que abrir pra saber, né? E aí, galerinha? O que vocês acham que tem dentro dessa caixa? Eu estou muito ansioso pra saber. E vocês? Deixa nos comentários, por favor. Beijo! Tchau! O lado bom da escola! Mamãe, mamãe! O que é que foi, meu filho? Por que você tá tão feliz hoje? Mamãe, eu descobri o lado bom da escola! É mesmo, meu filho? E qual é? É o lado de fora! O que é que foi, meu filho? Deixa eu andar de moto, papai. Mas você sabe, filho? Sim, papai. Eu aprendi vendo o vídeo do TikTok. Demorou, filho. Vamos lá. Aqui, filho, monta na moto pro papai ver. Beleza, papai. Papai, roubaram tudo na moto. Não roubaram, é que você montou o contrário. É que eu não tinha percebido. Toma a chave, liga a moto. Papai, não está pegando a moto, deve estar sem gasolina. Seu moleque égua, isso é o tanque da moto. Agora sim. O que você está fazendo? Tentando sair com ela. Isso aí é uma moto, não é um cavalo, seu égua. O que eu preciso fazer, papai? Tem que pôr marcha. Aonde eu ponho marcha nesse bicho aqui, papai?
Qual foi o vídeo que você viu no TikTok ensinando a andar de moto, meu filho? Foi o vídeo do Free Fire.